Vou botar a câmera aqui escondida. Vou até falar rápido que eu já tô chegando ali. Vou botar a câmera aqui escondida e vou colocar esse áudio aqui, rapaziada, ó. Eu acho que ela não vai cair muito não, mas sei lá, mano, eu vou colocar. Amor, eu sei que ela não sabe de nada, mas já faz mó tempão que a gente tá ficando, poxa. E de entre as duas... Que áudio, rapaziada, na moral, não vou colocar a musiquinha e vou deixar a música tocando, tá ligado? Bora, meu filho. Tá, amor, eu sei que ela não sabe de nada, mas já faz mó tempão que a gente tá ficando. Aqui, quem é? Fala, galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui desse canal. Epa, já acordei doido já. E bom, rapaziada, hoje estamos aqui ali rapidinho, mano. Acabei aqui praticamente de acordar. Eu tô indo ali, mano, pra gravar não, né? Eu vou levar a gatinha, né, pra entregar as paradas dela, né, mano, nas coisas do trabalho dela. Eu vim fazer esse vídeo aqui, mano, já de cara, já. Veio na minha cabeça, eu falei, mano, eu vou fazer porque eu tô com vontade, tá ligado? E é isso aí, mano. Vamos fazer, que é o quê? Rafael, o que que tu vai fazer? Cara, eu vou botar a câmera aqui escondida. Vou até falar rápido que eu já tô chegando ali. Vou botar a câmera aqui escondida e vou colocar esse áudio aqui, rapaziada, ó. Eu acho que ela não vai cair muito não, mas sei lá, mano, eu vou colocar. Se liga, ó. Tá, amor, eu sei que ela não sabe de nada, mas já faz mó tempão que a gente tá ficando, poxa. Se decide entre as duas. Eu vou colocar esse áudio, rapaziada, na moral. Eu vou colocar a musiquinha e vou deixar a música tocando, tá ligado? É isso, rapaziada, vou deixar a música tocando e vou botar pra vocês. Então é isso aí que ela já tá ali, tchau. Bora, meu filho. Ó, vou passar ali pra botar gasolina ali rapidinho. Vou passar ali também no mercado. Tá levando o quê? Eu também vou passar no mercado, só que vai ser lá embaixo. Ah, lá tem caixa, não tem? Tá com calor? É o que? Bolinho ou só aquele negócio aí? Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Tá, amor, eu sei que ela não sabe de nada, mas já faz mó tempão que a gente tá ficando, poxa. Se decide entre as duas. Porra! Tá, amor, eu sei que ela não Mas sabe é tua de nada. reação. Só que a câmera caiu. Tava aqui, cara, ó. Já vamos ver. Olha o que tu fez pra Amor, mim. eu sei que ela não... Ai, meu. Cara, é esse. Eu vou colocar esse áudio, cara. Qual vai ser a reação dela? Ai. Eu fui perceber que era Tu olhou pro meu celular. É, E eu tava na mensagem do meu primo, foi muito burro. Eu vou passar de outra mensagem aqui. só que eu não cheguei nem a ver. Caiu, a câmera errou tudo. Acho que se eu não confiasse tanto em você, a gente está tá bom, mano. Ah, eu vi de manhã esse áudio, eu vi na minha cabeça e falei. Aí eu olhei assim e tu mandou mensagem pra mim pedindo pra ir lá. Mas eu falei, ah não, eu vou fazer isso. A oportunidade é hoje. Tu olhou o quê? Tu fez só assim. Olhou pra minha cara. Que era áudio, eu achei Tu que olhou era pro meu início de música. Tu olhou pro meu celular, foi muito burro, né, cara? Era pra me ter deixado o celular É, porque assim. eu queria ver no áudio, porque se fosse... O pau quebrando, pá, eita! Para esse carro agora. Que isso? Tu ia fazer o quê? Eu ia a pé, mas não ia contigo. Que isso, cara? É isso? Ih, rapaz. Ó, vamos ficar o áudio de novo. Não, deixa eu conferir agora. Tá na conversa do primo que eu tinha colocado aí. Pra baixo, pra ver. Bota na música. Não tá na música? Então... Vou fazer um de verdade. Eu te mato. Arma. Arma? Calma. Ah tá, você tinha falado de arma. E agora me desbotando meu celular? Achei uma aqui. Achou o quê? Estou lascado! Estou lascado, lascadinho! Tá no celular. E tá no celular. Tira, meu. Tá lá, cara, eu já falei pra tudo, tá vendo outra coisa aí. Ela vai ficar desconfiada agora de mim, cara. Calma, tu não vai arranjar nada aí. Não vai arranjar nada, não tenho nada a esconder, pô. Sou um cara... Menina. O
Ah, tá vendo mensagem antiga? Ui! Vai ter um monte de mensagem de... Não, eu vejo pela data. Passou do dia 18 de janeiro, filho. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's gone. Agora já era, vai ficar de boa, já tá no meu celular todinho, só por causa de uma brincadeira de um vizinho. Aqui, quem é? Deixa eu ver, calma aí. Essa aí foi aquela menina lá do... Foi até do canal que ela tinha pedido, pô. Ajuda e tal. Foi, cara. Vai, Ah, olha a mensagem aí, não vou tem passar nada, a faca cara. na tua Não tem nada aí, cara, tá maluco? É a vez que eu faço isso, né? Vamos dizer que foi uma trollagem. Vou parar de gravar, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí, né, galera? Ficou meio ruimzinho. Mas tá bom, né, cara? Vai pro canal. Tudo aqui vai pro canal. Vai apanhar. Ou não, que a gente é um casal parcial. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo. Valeu.